hoje eu não sou aqui desse vídeo, mas eu sou a filha dela, tá? Hoje eu vou ver, será que os negócios estão esfriando? Vamos deixar o negócio bem aqui. Ok, agora vamos gravar aqui. Aqui não tem nada. Olha, eu tô zeladinha. Eu não sei porque é branco, mas fora é amarelo. Aqui, ó, tem um monte de coisas ali. Ali tá a mamãe. Oi! Então, vamos ver as coisas que isso, tudo isso. E esse negócio que o papai toma. E também eu como tudo. E eu gosto de uva, né? Um dia eu achei esse negócio aqui, ó. Esse negócio. E eu descobri que é um negócio de gelatina. Então, isso. Vamos gravar o que ele gravou. De novo. Não tem ninguém aqui, nem ali, nem pra lá. Ou pode existir alguma criança minúscula que está aqui presa faz 2 dias e já virou gelo. Ou pode ser alguma formiguinha que se perdeu e morreu. Ou pode ser aquela formiguinha que eu tentei ser amiga, ela correu de mim e entrou aqui. Eu vi a patinha dela! Eu vi a patinha dela! Eu tava só filmando a geladeira. Então, esse foi o vídeo. E fala tchau para os seus inscritos, mãe. Tchau!